super poderosas. Eu vou acabar com vocês, sabia? Eu não tinha de sorte. Eu vou secar. E vou acabar com vocês, meninas. Tudo bem? Sou Douglas Barbosa. Vou ensinar vocês a fazer o Ele das Meninas Superpoderosas, personagem dublado em português pelo Guilherme Briggs. Então, como eu sempre digo, escuta bastante, mas vamos puxar qual que é a base. É esse gritinho. Ai! Então você tem que soltar, mano. Você tem que soltar o seu lado, a sua feminilidade aí, o seu... A sua coisa, entende? Interiormente. Você não pode ter vergonha. O primeiro passo para evitar não ter vergonha. Então, vamos comigo. Primeiro aí, a primeira lição. Ai! Oh! Essa é a primeira coisa que você tem que fazer para imitar o ele. Você tem que chegar nisso. E ele tem dois timbres, porque ele começa bem delicado, bem agudinho, bem fofo, e depois ele fica demoníaco. Então, meninas super poderosas. É uma coisa que mistura o nasal com o agudo. Então, ai, meninas super poderosas. Eu tô falando com vocês. Vamos comer um cupcake, fazer alguma coisa juntos, um triângulo, de repente. E aí ele não consegue o que ele quer, ele fica bolado, e aí eu vou acabar com vocês. Aí essa hora é um drive. Pra quem não conhece, no canto, drive é quando você arranha, você não arranha a garganta, isso é burrice. Quando você arranha a sua voz, pode ser tanto por aqui, ó, quanto por essa região. Vou acabar aqui, ó. Ah, eu sou mal, malvadão, eu sou capiroto. Então você mistura os dois. Ai, meninas super poderosas, que roupa linda que vocês estão usando. Eu adoraria que eu sou de leão. Esse é o rolê, sacou? Esse é o rolê. E aí você vai basicamente praticando isso, praticando, entendeu? Fica feliz na sua casa, meu irmão. Vai batata, vai batata. Vai batata,